Olá, Oi, malta! malta. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Este vídeo que nós vamos partilhar com vocês como é que costumam ser as nossas compras do mês, não é? Que, vá lá está, vão variando de acordo com o mês e com aquilo que é necessário, mas nós hoje decidimos partilhar com vocês, até porque vamos comprar várias coisas para fazer alguns vídeos aqui para o canal. E agora vamos lá para o vídeo. Nós estamos a acabar de nos vestir, são 9 e pouco, já são quase 10, exato, e em primeiro lugar, muito provavelmente eu não vou levar esta câmara, vou gravar com o telemóvel, até porque, pronto, no supermercado acaba por ser um bocadinho mais prático tentar apanhar alguns takes com o telemóvel. E depois, primeira coisa, vamos agora ao continente, a um continente aqui perto da nossa casa, para ir recolher uma encomenda que já lá tínhamos feito e depois sim, vamos fazer as compras, as ditas compras. Se bem que esta encomenda também faz parte das compras, não é? E é isto, malta, vocês vão acompanhando e depois quando nós chegarmos a casa mostramos tudo. O tempo está assim um bocadinho porcaria, malta. Vejam. Ai! E de chuva. Excelente dia para ir às compras. Só que não. Outra coisa, malta, nós muito provavelmente agora não vamos fazer as compras na totalidade, porque nós somos aqueles doidos das promoções, não é, amor? Então nós agora vamos fazer a grande parte no continente, e é isso que vocês vão acompanhar, e depois o resto vamos ao Auchan, as frutas e os legumes estamos a pensar ir a um mercado ou uma coisa assim do género, por isso, bora lá. Bem, malta, nós agora vamos aqui arrumar as coisas. Estava um bocado confuso porque é que nós não filmámos nada lá dentro. Mas bora lá isto. 2000 anos depois. Nós entretanto. Vamos começar. Conduza com segurança. Obrigado. Nós entretanto. Estávamos a pensar em ir ao Auchan noutra altura, mas pensámos, epá, já que saímos para ir às compras, vamos já fazer tudo. Ficaram a faltar umas coisinhas muito pequenas, né? E sim. Os legumes e frutas que nós preferimos ir à frutaria. Mas de resto, já está tudo. O porta-bagagem está cheio, também temos aqui atrás. Encontramos umas coisas que há em França. Uhum. Não estávamos a nada à espera de encontrar aqui. E não estávamos à espera e olha, aproveitámos e trouxemos, mas vocês depois vão ver. Então, comprámos manteiga sem sal, manteiga com sal, manteiga sem sal para culinária, que nós usamos muito, batatas para assar, comprámos 4 pacotes, pepinos, vamos fazer uma coisa. Estes são nasol novos para a Sanita, que este aqui é de aroma de pêssego e maçã verde. 2 pacotes de salada. Amido de milho, porque precisamos de uma receita. Calquenor também. Este aqui é tal... Bem, nem vou comentar. 4 garrafas de azeite, porque fica já de stock. Comprámos depois, já que aquilo veio errado, comprámos Filadélfia, porque é necessário para uma receita. Comprámos uma série de natas... de pastelaria, no caso, e natas de carne e de culinária, são assim uma série delas. Comprámos isto aqui para experimentar e, segundo o que eu percebi, isto também dá para polvilhar em cima do tapete e depois deixar atuar e aspirar por cima, por isso vamos experimentar. Comprámos este aqui, que também nunca experimentámos, nós usamos a Conform, mas é outra gama. Comprámos este aqui, que pronto, no caso é detergente, para experimentarmos. Comprámos rissóis, está sempre jeito às vezes para desenrascar. Vamos experimentar fazer na air fryer. Também comprámos nuggets para fazer de vez em quando uns wraps. E comprámos isto aqui, que entretanto eu já provei, mas o Sérgio não. Agora vamos arrumar isto e já mostramos o resto. Entretanto, comprámos também 6 litros de leite e depois temos ali outro que já mostramos, que é diferente. Comprámos bolachas de Maria para a pastelaria, papel de cozinha. Comprámos chouriço,
bacon. Comprámos ovos, que no caso estavam em promoção na Auchan. Nós temos aqui mais 3 caixas de 24. Por isso ao todo foram 96 ovos. Pronto, nós usamos muito ovos, até para a pastelaria e tudo isso. Comprámos peixe, porque às vezes fazemos moqueca. Isto aqui é para o almoço. Comprámos estas coisinhas aqui, que nós comíamos muito em França, da Danette. E estas aqui que o Sérgio gosta muito também. Açúcar em pó, que usamos muito na pastelaria. Comprámos esta massa que estava em promoção. Depois comprámos 3 pacotes deste chocolate em pó, para os doces que nós costumamos fazer. E também cacau. Depois comprámos pão ralado. Ficou muito mais em conta este pacotão assim. A massa folhada para uma receita que nós vamos fazer. Comprámos 2. Finalmente, malta, temos um rolo da massa. Já não vamos usar a garrafa. Exato. Entretanto, comprei aqui pensos higiénicos. E, malta, um spoiler de um vídeo que vai sair no canal. Pois é, malta. Acho que vamos fazer sushi. Ou pelo menos tentar. Malta, como a Raquel já tinha dito, comprámos chocolate em pó. Comprámos uma forma para fazer bolos mais altos. Uhum. Comprámos alhos, cabeças de alhos neste caso. Yeah. Comprámos fiambre, queijo, feijão preto. Depois, a Raquel estava a falar do spoiler, comprámos vinagre de arroz para sushi e o arroz para fazer sushi num próximo vídeo. Finalmente conseguimos comprar páprica, não encontrávamos há meses. Estava difícil. Estava muito difícil. Comprámos lotus, isto é feito de speculoos, yeah. É uma coisa que se come muito em França, bolachas que se comem muito em França. Bon Maman, que vimos vídeos e tomámos a curiosidade. E por falar em Bon Maman? E por falar, exato, nem mais. E por falar em Bon Maman, a Raquel ficou viciada no doce de leite. Eu não fiquei fã, confesso, mas ela gostou muito e portanto comprámos outra vez. Mas estavas a dizer que estas bolachas aqui... Estas bolachas aqui são de manteiga. Nós vimos num vídeo no YouTube, uhum, da Bruna Paula, e ficámos curiosos para provar. Portanto, elas são feitas com muita manteiga. Essas eu já provei, só não provei as outras que estavam. Essas já provaste? Essas nunca provei, por acaso. Depois comprámos bolachas tipo Oreo, exato, para fazer mousse, açúcar, comprámos polpa de tomate, esta tem cebola e alho, esta tem manjericão e não sei o quê, e orégãos, exato, fermento seco, fermento de padeiro seco. Agora nós fazemos pão. E pizza. Uhum. O tal leite que a Raquel estava a falar, portanto, da Alpro, de amêndoa e aveia, que ela quer provar e, portanto, comprámos. Comprámos montes de salsichas, atum, comprámos leite condensado magro. Uhum. Comprámos sempre. Yeah, é verdade. E depois, a Frutis lançou este shampoo de melancia e ele é vegan. Exatamente. Só que este já havia, só que este cheiro é novo, que é o de melancia. Exatamente. E portanto, também comprámos para experimentar. Comprámos assim estas massinhas, porque eu gosto sempre de fazer tipo uma espécie de canja com isto. Comprámos depois aqui natas para fazer bolos. Comprámos natas de culinária e depois comprámos frango, bifes de frango e peitos de frango. E portanto, nós somos a malta do frango e é isto. Ganharás. Exatamente. Comprámos ainda também coisas para desodorizante e não sei o quê. E os sumos que estão ali. Ah, e os sumos, é verdade. Entretanto, o que ficou em falta foram coisas muito pequenas. Por exemplo, uhum, para o sushi ainda nos falta comprar as algas que nós vimos que havia no sítio mais barato. Salmão e abacate. O salmão para o... para o sushi, e depois na frutaria eu quero comprar umas coisas, tipo abacate, cebolas, pronto, assim, fruta e isso, yeah, que eu prefiro na frutaria, e ficou também só a faltar à escola. Deixa eu ver aqui, nós fazemos listinha, malta. Ah, sim, malta, é isso, nós fazemos sempre lista. É muito pouco que falta, é só mesmo algumas coisas na frutaria e aquilo para o sushi, não é, malta? Eu estou bué entusiasmada, já aproveitando que estou aqui, embora a gente vá fazer um vídeo. É da Cacerola, ou seja, é uma marca que ou seja, a gente conhece, se não toda a gente, e ele até não foi caro, ele foi 1,93€. Yeah. Por isso, e isto dá para bastante tempo. E isto, malta. Pronto, agora vamos arrumar, está na hora. Uma hora depois. Entretanto, malta, em tudo isto, nós gastámos 84,89€ no continente, 90,45€. Na Auchan. Agora estamos aqui a arrumar os sacos. Fica-nos a faltar as tais coisitas. Pronto, no fundo é a frutaria e é só uma coisita ou outra. E é isto, malta. É isso.
este vídeo fica por aqui, era só mesmo para vos mostrar aqui. Nós achámos interessante partilhar com vocês as nossas compras do mês, embora haja muita coisa que nós também já tínhamos aqui, não é? Sim. E pronto, espero muito que tenham gostado e aqui a vossa opinião. Tchau. Beijo.